para a gente. Ó, também deixa eu só falar uma coisa, aproveitar o domingão, dizer que hoje é dia de estar com a cabeça fresca. Mesmo a gente na correria aqui, mas eu nem ia falar sobre isso agora, que eu tô na correria, minha folga é amanhã, ia deixar para falar amanhã. Mas vou aproveitar logo e falar. Eu queria dizer que eu sou fã excepcional de Juninho Vitória, Juninho Sabis, uma das maiores feras do rock and roll do Brasil. É, ele tá ligado que eu sou fã dele, do pai dele, de toda a família Vitória, correndo boi. Agora, Juninho, eu vou dizer, tu quer ganhar minha Dodge Ram? Eu não paguei nem as parcelas dela tudo ainda, pô. Deixa eu terminar de pagar o consórcio da bichinha. Agora eu digo uma coisa pra você, os 100 mil em Neguí tá pegado. E pode apostar, marcar o dia, é toda hora, viu? O nego velho aí, ele sabe o respeito que eu tenho por ele, a admiração que eu tenho por ele também como vaqueiro, assim como tenho por você, né? E o melhor, ou o pior, ou a diferença vai ser resolvida aí na pista, e os 100 mil tá perto toda hora, viu? Gente, eu nem ia conversar sobre isso hoje, né? Porque a gente ainda tem show hoje na Paraíba, mas a pressão aqui no direct tá tanto. E aí, gordinho, aí como é que vai ficar? Tá certo, é isso. Juninho, respeito no máximo, tamo junto por você, por Igor. Independente de qualquer coisa, independente de X1, de aposta, quer dizer que a amizade da gente é de verdade, viu? Respeito. Bora pra cima. Tô pronto. Show? Só que tem uma coisa também, Juninho. Eu tenho outro desafio pra fazer pra você. Independente de quem ganhar, eu, comigo ou você, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esses 100 mil aí, esses 100 mil reais, quem ganhar, e vamos reverter em cesta básica e doar, as famílias, a doar para as famílias mais necessitadas das vaquejadas. A família dos tratadores, os calzeiros, a galera que cuida dos currais, toda essa galera que trabalha na parte do backstage aí da vaquejada, que não deixa de ser tão importante quanto o vaqueiro, ou como patrão, ou como locutor. Mas vamos ajudar essa galera aí? Tem coragem? Pronto, o desafio é esse, mas de qualquer forma tá pego. Meu desafio pra você é esse, beleza? Ajudar a galera, quem precisa realmente também, que a gente sabe que todo mundo precisa, todo mundo é batalhador. Mas a gente sabe que tem muita gente aí passando precisão, e é isso, quem tem um coração, e a gente tá aqui pra ajudar sempre de alguma forma. Beleza, meu irmão? Tamo junto.